Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assure aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Dia 26 de maio, em Portugal, realizam-se as eleições europeias. Serão escolhidos os 21 deputados portugueses com assento no Parlamento Europeu. Nuno Melo é o candidato cabeça da lista do CDS e o partido já anda na rua, em campanha. Assunção Cristas, em entrevista exclusiva à USA Press, abordou as europeias como o primeiro grande objetivo do partido para 2019. Explicar em primeiro lugar a todas as pessoas que a Europa não é uma realidade longínqua, a Europa está aqui à nossa porta e, por isso, o nosso slogan de campanha é Portugal, a Europa é aqui, mas poderia ser e está em vários sítios, a dizer, Braga, Porto, Viana, a Europa é aqui, como também é em Paris, onde estão. Os portugueses, mas ficaria mal estarmos a pôr um cartaz a dizer Paris, a Europa é aqui, e portanto poderia ser mal interpretado, passou-nos pela cabeça, mas optámos por nos restringirmos ao espaço territorial português. Mas a nossa primeira mensagem é: não estamos a tratar de temas longínquos. Mas estamos a tratar de questões que podem ter um impacto diário na vida das pessoas e que têm um impacto diário na vida das pessoas. Eu penso que hoje as pessoas estejam um pouco mais sensíveis, mas a verdade é que estas eleições são umas eleições que tradicionalmente têm uma votação muito baixa, o que é, é complicado, porque quando nós olhamos, por exemplo, para a legislação em Portugal e sabemos que 40% sensivelmente tem fonte em legislação europeia, comunitária portanto, diretivas, decisões-quadros, regulamentos que são aprovados em Bruxelas. Em Estrasburgo, de facto, nós deveríamos dar mais importância. Temos procurado, com exemplos concretos, explicar o que é que faz diferença entre estarmos ou não estarmos uh, e estarmos ativamente. Uh, eu acho que vale sempre a pena reforçar o que é a construção europeia e o grande, a grande bandeira da Europa que é a paz e nós se queremos eh, continuar a garantir essa paz, temos que nos empenhar também na Europa e sermos uma voz ativa na Europa, depois o mercado único, as liberdades todas eh, de circulação, para os jovens os Erasmus, eh, para todos o que é estar num país eh, da União Europeia e não pagar o homing, por exemplo, eh, são coisas que nós hoje já damos quase como adquirido, mas que na verdade não eram coisas adquiridas Há uns tempos atrás. E, portanto, é preciso, e sobretudo, nada do que está adquirido permanece sem ser devidamente tratado e acarinhado. Depois há pontos muito importantes, nós também procuramos chamar a atenção que Portugal deve ser ativo a reclamar também para, para, para que sejam concluídos esses processos. Estou a pensar, por exemplo, na União Bancária, que nos permita uma empresa em Portugal com um bom projeto, com um bom capital e, portanto, com uma análise de risco boa, que neste momento, por ser em Portugal, paga uma taxa de juros muito superior ao que paga uma empresa em França ou que paga uma empresa na Alemanha. Aliás, quando eu estive em Paris com a comunidade portuguesa, muitos diziam isso. Eu em Portugal, estar a fazer mais empresas lá, depois o financiamento é muito mais caro do que financiar-me aqui. Às vezes conseguem ter financiamento em França e depois colocá-lo em Portugal, mas na verdade, essa união bancária que está prometida e que já deu tantos passos ainda não está concluída. Como também não está concluída, por exemplo, uma união energética Para Portugal poder exportar energia limpa para a União Europeia e haver a ligação entre uh, os Pirineus. E, portanto, esses são pontos que às vezes parecem que estão distantes, mas que têm a ver e têm, podem ter impacto no nosso dia-a-dia. -dia. Depois há uma questão central onde nós, de facto, nos diferenciamos muito quer do Partido Socialista, quer do Partido Social Democrata, do PSD, que tem a ver com a questão dos impostos europeus. Nós entendemos que os portugueses e Portugal já está muito sobrecarregado com impostos. Temos uma carga fiscal máxima e também sabemos que pode-se dizer que os impostos é para serem pagos por outras entidades, mas na verdade vão bater sempre aos cidadãos, por direto ou indiretamente, depois as empresas vão recolher esse dinheiro junto dos cidadãos, o efeito pode ser mais indireto, mas está lá. E portanto nós somos contra os impostos europeus, e somos contra uma coisa que nos parece bastante grave e que o governo português tem, de alguma maneira, discretamente tem defendido, que é o fim da regra da unanimidade para a criação de impostos europeus. Neste momento, de acordo com o tratado, só podem ser criados impostos europeus com o acordo de todos os Estados-membros, dos 28, enfim, dos 27 Estados-membros. Um o Governo português e mais dois ou três foram os únicos que assumiram frontalmente que querem acabar com a regra da unanimidade, uma discussão que está a ser feita por parte da Comissão Europeia. Nós achamos que é negativo, porque é uma soberania fiscal que se perde e, sobretudo, retirar Portugal também algum fator de competitividade. E, portanto, entendemos que não devemos ir por aí. E, se quiser, esse ponto é um ponto que marca muita diferença entre a posição do CDS e a posição de outros partidos. Depois, do ponto de vista de candidatos, eu acho que nós temos uma lista muito boa. Temos uma conjugação de experiência com uh, juventude e novidade e, portanto, começamos com o Nuno Mel, que tem sido um grande uh, eurodeputado, que tem uh, sido o maior embaixador dos produtos portugueses em Bruxelas, que tem batalhado muito pela agricultura nomeadamente. Uh, temos o, o Luís Pedro Mota Soares, com é uma grande experiência parlamentar e governativa, e, portanto, que levará para Bruxelas certamente toda essa sua experiência e capacidade de trabalho, que é enorme. Depois, em terceiro lugar, temos a Raquel Vasco Pinto, que é uma professora e investigadora universitária na área das relações internacionais e que chegou à CDS há três anos. E, em quarto lugar, temos o Vasco Weinberg, que é doutorado em Hamburgo, em Direito do Mar, professor de Direito do Mar, um jovem de 39 anos. E por que mar? Porque nós achamos que, na área do mar, Portugal deve ser uma voz. Muito ativa, deve ser a voz da dimensão marítima da União Europeia, para mais numa altura em que o Reino Unido sai, é muito importante. E depois vamos ter também, naturalmente, pessoas ligadas aos vários distritos, também conto ter uma pessoa ligada às comunidades portuguesas, no caso à comunidade de Paris, e eu acho que vamos ter de facto uma grande lista, com uma grande lista e com um grande programa, estamos em condições também de ter um bom resultado. Porventura, é muito, é muito interessante porque os portugueses, quando perguntados se gostam da Europa e se gostam de estar na Europa, têm uma resposta esmagadoramente favorável, o que é muito positivo. E mesmo naquele tempo mais difícil em que a Europa também esteve muito associada à Troika e há um tempo de austeridade, a verdade é que eu acho que os portugueses reconhecem que foi também quem ajudou o país numa altura difícil. Agora, os Eurodeputados, de facto, fazem um trabalho no maior Parlamento. Que há na Europa um Parlamento de 730 eurodeputados, em que cada um acrescenta alguma coisa. Estão mais longe e, portanto, às vezes é difícil chegarem a Portugal os ecos do seu trabalho, apesar de que nas redes sociais hoje em dia esse reporte é feito de forma sistemática. Mas as pessoas, eu penso, é que sentem que é muito longínquo, é uma coisa que está muito longe. Apesar de tudo. Eu penso que hoje já há um conhecimento melhor e maior daquilo que é o trabalho de um eurodeputado do que havia antigamente. E, portanto, da nossa parte, acho que esse esforço tem sido feito pelo deputado Nuno Melo. A verdade é que ele tem tido temas interessantes na Europa. É difícil também disputar protagonismo em temas relevantes, mas um dos maiores. Uh, temas desta última legislatura foram as questões da partilha da informação na área da segurança, por exemplo, para reforçar a segurança, o combate ao terrorismo, etc., e o relator desse relatório, muito importante, uh, para haver uma melhor conjugação e partilha de informação por parte dos Estados membros, foi o Nuno Melo, por exemplo, só para dar um exemplo do trabalho que é feito, se calhar em Portugal as pessoas não têm noção sequer da importância deste relatório ou a importância do relator deste relatório, mas foi uh, um tema muito relevante. Partilho a opinião que este é um este é um ponto muito importante para a Europa. Previsivelmente haverá transformações. Há, como nós vemos, vários países ah, onde ah, há derivas mais à direita ou mais à esquerda, ah, de partidos claramente com uma visão contrária à da União Europeia ah, e, da, e à da construção europeia. Portanto, vamos ver. Aquilo que eu lhe posso dizer é que em Portugal o CDS afirma-se como um partido profundamente europeísta. Uh, e também por ser profundamente europeísta, é exigente com a Europa, é exigente com a construção europeia. Entendemos que, de facto, a Europa é um projeto de sucesso e temos sempre que sublinhar: é um projeto de sucesso pela paz, uh, pela prosperidade, uh, pelo bem-estar, e não há outra região no globo. Onde, apesar de tudo, se viva tão bem há tanto tempo quanto na Europa, com certeza com fragilidades, com questões estruturais preocupantes, como, por exemplo, a questão demográfica, mas a verdade é que aqui se vive bem e nós queremos que se possa viver ainda melhor, com mais solidariedade, com mais coesão, com mais convergência do ponto de vista do crescimento económico e para isso temos que batalhar também junto das instituições europeias, desde logo para serem cumprindo as agendas que vão sendo definidas e eu volto a referir a União Bancária, porque de facto quando Portugal precisa de crescer economicamente, precisa de ter dinheiro emprestado barato e a União Bancária é o que ajuda as nossas empresas a poderem ter acesso a um financiamento mais em conta e mais equiparado àquilo que teriam noutro país. Nós neste momento temos um Eurodeputado, portanto, o nosso objetivo mínimo é duplicar uh, o resultado e, portanto, passar a ter dois Eurodeputados, não há meios deputados, portanto, uh, fixamos como objetivo mínimo. Dito isto, eu acho que nós podemos ir mais além, acho que temos programa e candidatos protagonistas para podermos ter uh, uma boa surpresa nas eleições europeias e, portanto, uh, tudo o que vier acima disso é certamente um ganho. Passar de um para dois já é, é um bom resultado, mas nós queremos é, chegar mais além e, portanto, estamos a trabalhar há muito tempo ativamente, há muito tempo na rua, a recolher as opiniões das pessoas, quer para as europeias, quer para as relativas. No caso, as relativas já há um ano e meio, nas europeias há oito meses que andamos a trabalhar intensamente, partilhando as nossas dez ideias principais, pedindo às pessoas é, que nos enviem as suas ideias também. Isso tem estado a acontecer de forma muito dinâmica e, por isso, eu estou otimista, acho que podemos ter um grande resultado resultados.